hate our home. You England, hate our, hate our home. Don Bella, hate our home. Hey, shake on your money, young. Que foi retomada aqui hoje é na Deca, é território dos povos Xokleng. Então, nós, eu sou filha do seu Vetchak, o fundador daqui. Hoje faz 2 anos que ele faleceu. Então, aqui está a família do seu Vetchak. É filho, neto, sobrinho, bisneto, estão tudo aqui. Estamos aqui nesse território aqui. Não, nós não queremos bem a benfeitoria do ICMBio, que hoje é, comanda aqui, né? Mas nós queremos a terra para nós é vida, é, a terra para nós é tudo. E a saúde. Tá, né? A saúde, a terra é mãe para nós. O território indígena brasileiro, é, todo mundo sabe, é o território indígena. O povo europeu chegou aqui, invadiu, desbravou e matou tudo aquilo que podia matar. E nós, povo Xokleng, sobrevivemos no Alto Vale de Santa Catarina porque nós fomos coagidos, fugimos daqui para sobreviver, para nossos filhos voltar. Hoje eu sou um descendente daquele povo que fugiu daqui para sobreviver. Não saiu porque quis, né? Foi ameaçado de morte. Muitos bugreiros eram contratados, pistoleiros eram contratados e pago por um par de orelha, era um salário, né? Cada par de orelha valia uma quantia, um valor. Então, quanto mais eles matavam Xokleng, mais dinheiro eles recebiam, né? Então, o que aconteceu? Hoje nós estamos aqui buscando nosso território, nós não estamos invadindo terra de ninguém. É muito doído falar sobre isso para vocês, porque nossos pais morreram, nossa família morreu, derramou sangue para nós sobreviver falado, aqui. Né? Nós precisamos ser ouvidos. Sim. Esse território é nosso, nós não estamos invadindo terra de ninguém. O meu pai, antes de falecer, há 2 anos atrás, ele faleceu. Ele me trouxe aqui, e mais os netos e bisnetos, e mostrou tudo para mim lá para baixo. Lá embaixo tem a oca, né? Tem a ferramenta que os antepassados deixaram. Aí eu conheci tudo essa área, né, que meu pai mostrou. Hoje ele não disse mais. Mas eu estou aqui. Eu estou aqui com meus parentes. Aqui. Tomamos para nós viver, morar, buscar uma saúde, uma educação. A nossa tradição, a nossa cultura, ela está aqui. O nosso território é aqui. E aqui a gente vai permanecer. Quer o coi, o coi de coca. Quer o coi, o coi de coca. Quando seu Vetchá, seu Covi, seu Chukombang, todos nossos velhos estiveram aqui. Nós não estamos aqui por acaso. Ah, deu na telha. Ah, eu vou passar o Natal lá debaixo da árvore, lá, de ICMBio, que diz que é dono, que é terra disso tudo. Dói em mim. Este peito, esse coração, esse corpo aqui, chora por meus antepassados. Esse índio que está aqui na frente de vocês, leva veia, nesta veia corre sangue que foi derramado por aqui. Tem ossos indígenas aqui, tem cemitério indígena aqui, é nossa casa. Mãe, nós cuidamos e nós queremos ela de novo, ela é nossa. Ela foi essa nossa mãe aqui, essa terra, ela foi tirada de nós, de nossos braços. Ela foi tirada e dada para os brancos que não sabem o que é um território indígena. O que é um território indígena? É mãe, é filho, é tudo junto. A natureza é nossa. Nós índios sobrevivemos mais de 500 anos. E vamos sobreviver. E por que que os Xokleng estão aqui? Por que que os Xokleng não estão no Rio Grande do Sul? Agora apareceu o Xokleng no Parque São Francisco de Paula. Esse território é nosso. Nós viemos para cá porque nós sabemos que é nosso. Eu cheguei nessa terra. Eu só saio daqui morto. Essa terra é nossa. Meus pais, meus velhos, meus antepassados morreram aqui, lutando por essa terra.
enquanto que nós não tiver nossa terra reconhecida e devolvida para nós, nós vamos ficar aqui. Hoje eu venho aqui prestar o meu apoio para o povo Xoclen na retomada, no retorno e retomada do seu território. Então hoje, no dia 25 de dezembro de 2020, a gente comemora o Natal com um pedido de reintegração de posse, né? Só que nós indígenas, nessa luta, a gente não vai nos entregar. Nós estamos aqui com o nosso corpo na resistência. A única arma que nós temos aqui é o nosso corpo, o nosso cântico e a nossa espiritualidade. Então eu venho aqui pedir aos parentes que venham se despertar e venham se unir nessa luta, porque a luta dos povos indígenas é a luta de todos. A luta do povo Xoclen é a luta de todos nós. São mais de 520 anos de luta e resistência dos nossos povos. E é assim que nós estamos aqui. Muitos guerreiros tombaram com essa doença chamada coronavírus. Muitos guerreiros de luta. E é no nome desses guerreiros que nós estamos aqui de pé, dizendo para o governo brasileiro tomar uma posição favorável aos povos indígenas, que nós já estamos cansados de ser atropelado. Nenhum direito a menos, nenhuma gota mais de sangue indígena derramado nessa terra. Demarcação de todos os territórios indígenas brasileiros e não ao marco temporal. Auere. Amendoque, que na rei.